Olha, nós já estamos aqui no 8º Batalhão do destacamento aqui de Brejinho e, infelizmente, as notícias são verídicas. Morreram 2 pessoas até o momento, mãe e filho. Outras 2 pessoas feridas e foram atendidas aqui no hospital de Brejinho, mas já foram liberadas. Gente, esse local, nós estamos chegando no local do crime, por volta das 21 desta quinta-feira. 2 homens chegaram num carro encapuzados e abriram fogo aqui neste local que funciona uma casa de drinks e um motel ao mesmo tempo. O que se sabe até o momento é que 2 meliantes chegaram no carro encapuzados e abriram fogo contra os proprietários desse estabelecimento. Nós estamos em Brejinho, na terra da farinha, onde a noite desta quinta-feira foi banhada por sangue e morte. Um atentado à bala deixou algumas pessoas feridas e mãe e filho mortos nessa casa de drinks aqui em Brejinho. O 8º Batalhão faz o isolamento e teve no local, e a reportagem a gente traz nessa sexta-feira no canal 14.1. O Faro da Notícia, todos os detalhes. Uma situação tensa. Nós já estamos aqui no Hospital Maternidade Maria das Neves, em Brejinho. 2 vítimas chegaram a ser socorridas aqui, mas liberadas. E, infelizmente, 2 pessoas vieram a óbitos. Vamos acompanhar toda essa matéria, vamos ouvir depoimentos, vamos apurar os fatos do que aconteceu realmente aqui na cidade de Brejinho, a cidade conhecida como a Terra da Farinha, mas que se tornou um palco sangrento. Preto e com 2 caras dentro e já chegaram a pirâmide. Né? Duas pessoas, ninguém sabe se era homem ou se era mulher. Disseram que já chegaram atirando. Que horas, mais ou menos? Isso eram as bases de umas 9, 8, 50, 9 horas. Então, mais ou menos, 21 horas, né? É, basicamente, sim. E chegaram atirando, supostamente, nela e no filho, que era, era o filho mais novo, que era Lohan, que era um menino de... Eu não sei, mas ele não era de maior ainda. Porque eu sou bem amiga dele, ele não era de maior ainda. É, todos os dois eram uma ótima pessoa, não era envolvido com nada, nenhum dos dois. Apenas chegaram 2 pessoas, né, que querem fazer o mal, como ele, como eu tinha ligado pra ele umas 8 horas e tinha falado: Lohan, vigia. Vigia que tem gente aí querendo ter o mal. E ele chegou e falou: não, isso é besteira. E agora tá aí, nessa situação. E então, eles chegaram por volta, duas pessoas no carro, estavam encapuzados, e dispararam contra a dona lá, e o filho, e no marido também. Conseguiu fugir. É, o marido conseguiu escapar, porém ainda saiu baleado. E agora, 2 mortes confirmadas e 2 pessoas baleadas. Isso, o marido e o cliente. Essa situação que aconteceu na cidade de Brejinho. São quase 1 hora da manhã. No hotel, está vendo familiares e amigos bastante consternados, chocados com a situação. Aqui dentro tem ainda um ferido que já recebeu os primeiros atendimentos aqui.
total, além de Santo Antônio do Salto da Onça, mais de 13 cidades da região agreste, com mais de 60 mil atendimentos, cerca de 30 especialidades médicas, laboratório exames próprio, de imagens de alta tecnologia, além do Multicard Life. É sucesso total.